Olá, eu sou o Mac. Sejam bem-vindos a mais um episódio da nossa série de The Last Spell. Eu vou continuar de onde a gente parou no último episódio. E é o... Era pra ser o terceiro dia, né? Porque a gente já sobreviveu a duas noites. Enfim. Todo mundo passou de nível. Então, vamos ver. Tanek. A gente pode ganhar um Action Point. Ganhar um Block. Ó. 6 de Block. Uma coisa que eu ainda não sei, e eu vou ter que assistir os vídeos aí, os episódios passados, é se o Block ele funciona antes da armadura ou depois. Então se um bicho for bater 20 de dano na armadura, ele vai bater 16 na armadura por causa dos 4 de Block? Ou ele vai bater 20 na armadura e o Block só reduz o dano que for pegar na minha vida, né? Porque isso aí eu ainda não sei. Se você já souber, deixa aí nos comentários que aí ajuda. Tá. Range de damage não é uma boa, né? Porque o Tanek tá usando espada. Eu acho que a melhor coisa ou é o Action Point. Ou é 15 de armadura. Porque aí ele vai ficar bastante tanque, né? Ele já tem 60. Iria pra 74. Só que eu acho que o Action Point vale mais a pena, né? Que aí é potencialmente mais um ataque que a gente pode dar. Ou então a gente pode usar o Action Point para ganhar 25 de arma. De armor aqui. Então vai ser melhor do que ganhar esses 15 no... No atributo. Vamos de Action Point. Confirma. Secundário. Aumentar a regeneração de vida. Parece uma boa. Até porque a gente tem bastante vida e não tá regenerando muito. Reliability é uma boa também. Reliability vai aumentando o dano mínimo que a gente vai causando. Então, por exemplo, a gente bate aqui com essa skill de 84 e 95. 10% de reliability diminui em 10% ali essa distância. Com 100% de reliability a gente sempre bateria o dano máximo, né? Que seria os 95. Precisão também me parece uma boa. Porque é muito ruim a gente usar, por exemplo, um Blade Rush, atravessar 3 caras e não matar porque deu dodge em alguém, né? Eu acho que eu vou pegar o Accuracy. Precisão me parece mais importante que o Regen. Vamos de Accuracy. Tá, e mais um perk. Agora a gente pode pegar aqui da segunda linha. Destrava Mark Skill. Eu nem vi esse Fatality, pra falar a verdade, no episódio anterior. Não sei se funcionou ou não. Não sei se ele aparece aqui embaixo como uma skill extra. Eu realmente não prestei atenção nisso. Ou se ele simplesmente executa todos os bichos que tiverem com menos 15, com 15 ou menos de vida, né? Tipo, se o bicho tiver 10 de vida, é garantido que a gente vai bater e executar. Eu realmente não prestei atenção nisso. Mas enfim. A gente pode tirar 30% de dodge de um inimigo por um turno. A gente pode ganhar 15% de chance da stun. Matar um inimigo instantaneamente permite que a gente colete esse Tainted Essence, que eu não sei pra que serve. Se o herói não matar ninguém nesse turno, ele ganha mais 2 de Propagation Bounce e menos 3% de Propagation Damage. É, mas ele não tem nenhuma skill que usa Propagation, eu já entendi. É igual o esquema lá das skills isoladas, né? Ele não tem nenhuma skill que usa propriedade isolada também. Leapfrog. Unlock Leapfrog Skill. Allowing to jump over neighboring enemies. Então a gente pode pular por cima de inimigos. Da mesma forma que a gente consegue pular por cima das muralhas, né? Interessante. Unlock Tier Skill. Dá um buff para um aliado perto com 10% de dano. 10% a mais de dano por um turno. Quando a gente estiver perto de uma construção, defesa ou obstáculo, ganha 60 de armadura. É até uma boa para a gente ficar na frente de alguma construção e tancar os danos, né? Eu já fiz isso aqui algumas outras vezes com os personagens. Cherry Picking. Mais 50% de reliability.
e inimigos isolados. Ou seja, inimigos que não estão adjacentes a outros inimigos. Esse aqui é muito bom, mas não pra ele. Porque com essas skills que a gente tem, tipo Blade Rush e tal, a gente quer que tenha bichos próximos uns dos outros pra gente poder acertar três de uma vez. É, não sei o que pegar então. Leapfrog parece uma boa pra ele. Porque ele consegue, de repente, dar o Blade Rush pra dentro de um monte de bicho. E aí consegue pular pra fora, de repente, dependendo da posição. Ou então a gente pode pegar alguma aqui da primeira linha de novo, né? É, mas também não tem nada de muito bom na primeira linha pra ele. Vou pegar o Stun, vai. Próximo. Thomas. Ou Tomás, né? Eu falo os dois. Thomas, Tomás. Tudo certo. Ainda não sei o que, que esse botão faz. Reroll Attributes. Se você não gostou das escolhas oferecidas, você pode dar um reroll. Mas terá menos opções para escolher. Você tem dois rerolls por level? Ô, louco. Ok. A gente ganha mais opções então, né? Posso aumentar a vida máxima? Né? Um de movement points? Dodge. 5% de dodge. Aumentar 3 de mana. É, até que é interessante aumentar 3 de mana. Porque se a gente vai usar o poço junto com o regen dele, daria 14, né? E aí a gente tá perdendo 2 de mana toda vez que a gente faz isso. Se a gente ganha mais 3 de mana aqui, vai pra 15. Aí essa cura do poço junto com o regen passa a funcionar melhor. E Magic Damage a gente não precisa, porque a gente também não tem Magic Damage aqui. Eu vou pegar a mana, vai. Tá, e atributo secundário. Regen de mana. De 4 pra 9, tá doido? Critical Power. Multiplicador adicionado ao dano de ataques críticos. Mas a gente só crita em 5% do tempo. Não adianta nada. A gente ter um crítico forte e não ter o crítico, né? A chance. Resistance Reduction. É, eu acho que eu vou ter que pegar a mana. Porque pegar a mana é muito bom. Porque aí a gente, sei lá, gasta menos poço, né? Tá, pra ele até vale a pena ter o 50% de reliability aqui quando não tiver inimigos próximos. Quando os inimigos estiverem isolados, né? Porque como ele ataca de longe, a gente pode escolher aí o ataque que vai causar um dano legal. Só que como ele tem bastante skill em área, né? Aí o cherry picking não serve muito. A gente pode pegar a armadura quando perto de uma construção. A gente pode pegar stun também. Eu vou pegar aqui steady aim. Que a gente ganha 10% de precisão e mais um de range se a gente não... Se a gente não se mover. Então a gente acaba... Vai acertar mais, vai ter menos dodge do inimigo, né? Então parece uma boa. Ok, falta só mais um. Meryl. Magic Damage. Tô gostando, hein? Apesar dela não causar muito dano, a gente tá acumulando bastante Magic Damage aqui pra ela. Ou então chance de crítico. Em 6%. Mais mana. Block, esquiva. É, vou pegar o Magic Damage, vai. Seria uma boa se a gente conseguisse comprar uma varinha melhor, né? Pra aumentar o dano base das skills aqui. Multi-hits. Modificador aplicado ao número de alvos das skills com multi-hits. Ah, então, no caso essa. Ah, então a gente vai poder passar a dar 5 tiros ao invés de 4. Nossa, muito bom.
Ou então a gente passa a ganhar mais 20 de vida aqui por dia. 10% a mais de experiência, mais cura recebida. Não, eu definitivamente vou pegar o multi-hits. Tá, e em termos de perk... Eu realmente não sei pra que serve essa Tainted Essence. Deve ser alguma mecânica do jogo que a gente ainda não viu. E a gente não tem nenhuma skill aqui de Propagation, né? Então não vale a pena pegar Propagation pra ela. Mas a gente poderia pegar essa skill pra ganhar mais um multi-hit. E aí a gente poderia atirar 6 vezes? Está me parecendo roubado. Eu vou pegar pela ciência. Nossa, o multi-hit está vezes 6 ali. Aí sim. Ok, vamos ver as recompensas. É capacete, né? Capacete ninguém tem ainda. Capacete com 6 de dodge e 4 de mana regen. Tá doido? Aliás, 10 de dodge, né? Porque tem um extra ali. Esse aqui dá vida com armadura. Só que tira um ponto de movimento. É, não sei. O regeneração de mana me parecia muito OP. E a calça. A calça dá dodge. Dá mais 2 de mana. Dá mais dodge e regeneração de vida. Vixe, agora eu não sei. Tá, se eu for pegar o capacete de mana, eu dou pra quem? Quem tem o mana regen baixo. Ou então eu poderia entregar pro Tomás e o Tomás não usaria a mana do poço. Ele aí ficaria com 9 mais 4, 13. Basicamente ele cura tudo sem precisar do poço. Ainda ganharia uma esquiva. Esse aqui, o capacete dá 10 de esquiva. A calça... Dá 11 menos 3, 8. Porque 3 a gente já tinha ali da outra calça, né? Ah, não sei. Eu vou pegar a regeneração de mana. Sei lá. Tô jogando pela primeira vez. Não sei o que é bom ainda. Vamos deixar assim. Construir novas estruturas. É, aparentemente não, a gente não desbloqueia aqui novas construções conforme a gente vai passando, progredindo os dias, né? Isso aqui, para abrir mais construções, deve ser o aspecto roguelike do jogo, né? A gente deve, quando a gente perder uma vez, a gente pode ter a chance de abrir coisas novas. Eu posso construir outro poço ou outro templo. Ou um templo, né? Porque eu não tenho templo nenhum ainda. Vamos ver o que é que dá pra gente comprar primeiro. Alguma espada interessante? Essa espada tem um dano um pouquinho maior? É, só tem isso de espada. Vamos comparar o arco. O arco é a mesma coisa, só que dá 10 de reliability. Seria bom se a gente tivesse uma varinha interessante, porque a Meryl tá boladona no dano mágico, né? Essa varinha é um pouco melhor. A única coisa triste é que sobe só, tipo, 3 de dano, né? Gastar 20 de gold pra subir 3 de dano... Não sei. Aqui a gente ganha 2 de bloco. Poção de força. Mais 50% de dano por um turno. Isso aqui é um pergaminho. A gente vai poder usar essa skill? Ok. Ainda tem 86 de gold. Talvez eu compre o arco aqui pro Tanek, ó. Pro Thomas. Só pelos 10% de reliability. É só 23 de gold. Deixa eu ver se tem alguma outra coisa que a gente possa gastar o gold. De repente comprar um templo desse, né? Pra recuperar a vida. Calma, deixa eu usar um aqui do poço. Tem upgrades também. Então a gente pode regenerar 10 de mana. Ou a gente pode pagar um upgrade para poder regenerar 16 de mana.
Destrava a habilidade Benediction. Ah, regenera 5 de mana. E dá pra usar uma vez por production phase. Então uma vez por dia a gente pode dar 5 de mana pra alguém. Provavelmente sem gastar trabalhador, né? Bom, eu preciso carregar a mana dele. Ok. Usei um trabalhador. Eu acho que vale a pena. Eu não sei se eu estou investindo demais em coisas de mana. Se eu for construir um templo daquele... Cadê? Vai custar 55. 55 com 20 dá 75, sobraria 11. Sobrando 11, aí eu não posso comprar o... outras coisas aqui do... Eu não vou poder comprar esse arco. Mas agora que eu vi aqui que a gente pode dar upgrade no shop também. Pra aumentar o level dos itens. Me parece interessante. Mas se eu der esse upgrade, eu não vou poder usar o upgrade do poço. É, eu vou fazer o upgrade do shop. Tem alguma coisa que eu já possa comprar agora? É, trocou tudo aqui, né? Infelizmente a gente não vai ter grana pra nada. Só pra uma poção de vida. Calma, se eu equipar o que eu tenho pra equipar. Tira a bota, põe o colar. Ok, dá block, magic damage e action point. E aí a bota a gente coloca pra você. Que ele ganha chance de dar stun. Ele já tinha chance de dar stun. Agora tá com 30. Ok. E faltou a varinha pra ela. E aí a gente vende esse. Porque essa varinha aqui não dá dando nenhum atributo extra, né? Então mesmo que eu equipe como arma secundária, tipo, não vai adiantar nada. Então a gente volta. Tenho 20 de gold. Dá pra comprar um arco agora. Só que o meu arco... É, não, não sei. Meu arco tem um dano mínimo melhor, mas um dano máximo menor. Escudo com um pouco mais de bloco. Poderia comprar outro trinket da bota lá. Ou então a gente pode usar os 20 de gold para fazer esse Benediction. E aí a gente fica com bastante de mana aqui para usar. A Meryl pode ganhar 1 de mana. Fiquei com 3 trabalhadores. O que significa que eu posso derrubar mais uma ruína, né? 54 de materiais e 9 de gold. Ou então pegar mais gold. Eu vou pegar o gold. De repente a gente consegue comprar alguma coisa interessante no próximo dia. E aí eu vou refazer as defesas aqui que a gente tinha. Fazer mais ou menos, né? Porque a gente não vai ter material suficiente. 27 de vida. Os bichos provavelmente deve vir bicho mais forte, que bate mais do que 27, né? Mas com essa de 27 eu consigo colocar 4. Então eu acho que é o melhor que a gente consegue. Eu acho que tá todo mundo pronto. Tem como eu começar mais pra frente? Eu acho que é melhor. Porque os bichos vêm lá de baixo, né? Talvez não tão pra frente assim. Isso aqui dá pra reparar? Dá, mas custa bastante material. 24 pra reparar um negócio desse? Vale a pena construir um novo, né? Se bem que custa 30. É.
Enfim. Bom. Opa, agora que eu vi que tá vindo de duas... Eita, agora que eu vi aqui no o roxinho, tá vindo do noroeste e do sudoeste. Eu pensei, ué, sudoeste? Aí eu vi que tinha seta aqui. A gente vai morrer. Talvez seja melhor colocar o arqueiro, né, e a druida, sei lá, numa posição mais centralizada assim, pra gente poder matar o que vier aqui e o que vier lá. E o Tanek vai ter que brincar sozinho com uma wave. Enfim. Vai dar ruim, com certeza, né? Mas vamos ver. Lá vem os bichos. Tá, eu achei que eles fossem spawnar por aqui, né? Mas eles vieram lá de cima. Tá. Vamos começar aqui então. Eu não posso dar o dash, eu só posso dar o slice. A gente tem 7 de mana. Sinal que eu posso com certeza fazer assim. Calma, deixa eu pensar. Se eu andar dois pra cá, matar esse, depois andar dois de volta, eu dou um slash. Aí aqui eu tenho que andar três. Complicado. É, vai ser mais fácil a gente dar o slash aqui. Atacar você. E de repente fazer assim. E tipo, parar, sei lá, aqui, pra tentar tancar o... Não, volta. Parar aqui assim, pra não deixar esse cidadão bater nessa construção. Ou pelo menos atrapalhar um pouco, né? Ok. Lá em cima tá feito. Vamos fingir que está tudo bem aqui em cima, né? Porque não tá, mas a gente tenta. Bom, aqui com a Meryl, a gente tem 5 de mana e mais o poço. Então, daria pra usar tudo. Ou então a gente tem 5 de regeneração mais 5 da grátis, né? O que faria a gente poder usar 10 de mana meio que sem problemas. E agora a gente tem um multi-hit de 6, então a gente tem que abusar disso. Eu vou ter que chegar mais perto. Mais perto, porque não tem range. Você consegue... Não! Você consegue passar por aqui? Consegue passar pelo mesmo tile, tá certo? Tá, então vamos ver. Magic Missiles. Vai ter que ser 2 em você. 2 em você. Talvez a gente mate aqui com... Porque 80 de vida. A gente tem 73 de dano a 98. Calma, desfaz. Qual é o reliability dela? 0. Não tem nenhum bicho assim com 70 de vida que a gente possa dar uma só e matar, não? Seria tão bom. Ficou com 4 de vida. Daria até pra usar de novo, né? Que a gente ainda pode andar mais 2 pra cá. Calma, não vamos sair gastando assim. Vamos matar você com
o ataque mais básico. Você também. Guarda esse action point por enquanto. Vamos ver o que, que a gente consegue fazer aqui com o Thomas. Thomas tem mais 13 de regen de mana. Agora eu vi o mais 13 aqui. Eu não preciso ficar abrindo a tela do personagem o tempo todo. Mas será que vale a pena usar? A gente pode acertar 3 ou... ou só. Então não vale a pena a gente usar muito disso aí. Queria ver só se ele tinha a skill range 0, tá certo. Então vamos só atirar e matar o que der pra matar. Pera, a gente tá com chance de crítico? Só 5%. Talvez seja melhor a gente andar pra cá, porque a gente já fica em posição de usar o Steady Aim na próxima, né? Enquanto isso, a gente vai matar o que tiver perto. Temos a chance de matar o cidadão. Ok. E aí daria pra gente ou atacar mais um, pra causar 73 a 98. Ou transferir o action point pra lá. Ela pode tentar dar mais um power shot? Não. Mas a gente pode dar mais um precise on shot. Ah, o dano é parecido com o que a gente daria no... daria com a Meryl, né? Ou a gente pode andar pra frente, dar o power shot e andar pra trás. Nesse aqui com 125 de vida. Por favor, o bicho tem 28% de esquiva? Ele tem 13. 13 vezes 2,62? É isso? Vou ter que pegar a calculadora aqui no celular rapidão. 13 vezes 2,62. Não, porque 13 vezes 2,62 daria 34. Então como é que o jogo calcula esses 28? Ah, 34 menos 6, 28. Ok. Tá, então esse número que aparece aí do canto direito, aqui mais ou menos, quando eu ponho o mouse no cidadão, já é a chance definitiva da esquiva que ele tem. Então a gente tem 72% de chance de acertar isso aqui e matar o senhor ali. Eu acho que eu prefiro bater nesse, né? 7% de chance de errar só. Mais garantido. O cara não vai chegar perto da gente mesmo, então tá de boa. E aí a gente anda pra trás. E todo mundo mexeu. Vambora. Que bicho voador é esse aqui? Winged. A gente vai precisar de ajuda ali em cima, né? Oh, tem mais voador aqui. Tô gostando disso não. Quais são os perks mesmo que eu esqueci? Ah, Stun. Ele tem 100 de vida esse bicho. É, eu não posso matar ele agora. Eu tenho que vir pra cá, porque todos esses que estão aqui vão chegar na... no shopping ali muito fácil, né? Vamos começar aqui por baixo, que tá mais fácil por enquanto. Dá pra acertar 3. É uma posição meio zoada, porque a gente tem bastante dano em área. Só que aqui não tem muito bicho perto, então a gente não consegue fazer um ataque decente. Vou tentar vir aqui pra cima. Aqui eu conseguiria acertar 2.
Se eu transferir, a gente ganha mais 2 movement points. Poderia chegar mais pra cima e de repente... É, não dá porque eu tô muito longe ainda. Tá, vamos pensar diferente então. Se a gente usar novamente os multi-hits... Aqui não tem nenhum bicho muito perigoso. Todo mundo aqui tem 15 de vida. Se eu chegar pra trás e eu der um multi-hit assim em cada um, a gente vai quase matar todo mundo. E tem alguns que a gente conseguiu matar de... teve um que a gente matou de primeira, né? E aí agora a gente... Opa, deixa eu voltar. Mata com o ataque básico. Ok, gastamos tudo. E aí agora dá pra gente mover o Thomas aqui pra cima. Aliás, antes disso, se eu atacar agora, eu tô com steady aim, né? Porque é quando eu não mexo. Tudo bem que eu movi lá pra cima, mas eu voltei. Então, teoricamente, eu não movi. Mas eu não sei se aparece alguma indicação aqui de que eu estou realmente com steady aim. É, não dá pra ver. De qualquer maneira, a gente tem duas opções. Ou eu vou aqui pra baixo e tento matar esses voadores. Eu tenho a impressão de que eles vão simplesmente andar pra frente. Ou eu kaito o Thomas aqui pra cima. Pra ele ajudar lá, tipo, no próximo turno, né? Se eu vier pra cá, eu consigo dar um tiro normal? Não consigo. Que desgraça. Tô muito longe. Ah, então o que que eu faria aqui? Não sei. De qualquer maneira, agora a gente tem pouco bicho aqui, né? Eu acho que a gente pode andar pra cima. Então, é isso que eu vou fazer. Não tem solução fácil nesse jogo. Aquele lá tá bastante longe e ele tem menos 2 de move points, porque ele tá com pouca vida. A gente pode vir pra cá. E eu posso dar um... Se eu der uma skill assim, eu posso matar 2. E aí dá uma aliviada lá pro que a gente vai ter que fazer com o Tanek. Aqui a gente bate uma vez. O bicho tá com menos 2 de move points também. E menos 40% de dano. A gente meio que deixa ele pra lá. Mata você. Mata você. Não matou. Calma, tá certo. Dá pra matar na volta. E aí agora a gente dá um dash pra cá. E sai. Sai do jeito que der.
Eu vou ficar, tipo, aqui. Pra tentar bloquear esse corredor que vai vir na nossa direção. Bom, todo mundo andou? Todo mundo fez o seu trabalho? Próximo turno. Tem muito bicho. Aí, o dano foi alto ali, hein? Veio dois bichos que me acertou. Aí, cadê o corredor? Ele foi pra cá? Sei lá. E agora tá vindo mais aqui embaixo. Ok, a gente tem 55 pra matar. E aí acaba o problema. Só que é um problema grande, né? Eu poderia usar aqui o Magic Missiles duas vezes. E provavelmente matar 6 bichos. Quem tem range pra bater nas ruínas? Esse aqui, essa não. Esse aqui também não. Tá, então se eu fizer... Calma, volta. Chega um pro lado. Há uma chance da gente matar com um tiro. Que ele só tem 80 de vida. Então eu vou castar um tiro em cada um. Deixa eu ver, essa aqui não tinha, né? Então um tiro nesse, um tiro nesse. Um tiro em você com 80 de vida também. Você tem que ser 2. Porque eu realmente quero te matar, não quero te deixar vivo. E aí o último pode ser nesse. Tá, e aí agora a gente repete. Ai, minha mana. Ou eu posso matar esses 3 que estão vivos aqui e mais perto. Porque os outros não vão chegar. Nossa, tem os corredores aqui atrás que vão chegar também. Se bem que agora eles não vão conseguir chegar porque eles levaram dano, né? E aí eles perderam move points. Então, na teoria, eu tenho que só matar os corredores. Um corredor já foi. O outro ficou com 5 de vida, mas agora não consegue andar também. Menos 2 move points. Eu tô com medo desses bichos aqui tentando dar a volta pra flanquear a minha cidade aqui. A gente pode tentar atacar... Tentar não, né? A gente pode atacar mais um pra diminuir a velocidade dele também. Ah, muito bom, o bicho esquivou. Ok. Vamos olhar aqui pra cima, já que não tem como corrigir mais lá embaixo. Esse bicho tem 100 de vida. Daria pra matar ele com um dash. Ah, tem que pensar. A gente tem bastante mana pra usar e agora tem uma posição legal pra gente usar aqui, né? Tipo, vem pra cá. Aí anda 3. Volta. Aí anda 1. Anda um não. Desse ponto eu dou dash pra lá. Eu vou parar aqui. Só que sem action points. Queria matar esse bicho voador, que eu tô com medo dele. Mas tem tanto bicho aqui que tá complicando a nossa situação, né? Talvez o Thomas consiga acertar o... Não, pera. É, a gente não tem uma boa posição. Eu quero chegar com o Thomas mais pra frente pra gente poder atacar aqui atrás, por exemplo. Ok. E aí, se eu andar mais um pra frente, eu consigo atacar esse Winged lá embaixo. Tá, então agora a gente pode fazer o movimento aqui com o Tanek. Eu quero dar um dash pra cá. Um sobreviveu. Aí mais um dash
Assim. Tá todo mundo sobrevivendo, né? Desgraça. Tá, calma. Vamos pensar de novo. Eu realmente quero matar esse bicho. Eu não quero deixar ele vivo. Nem que eu tenha que dar dois tiros lá. Ok. Aqui tá todo mundo enfraquecido. O problema é que quase tudo aqui vai conseguir acertar a minha vila, né? Vou bater pra enfraquecer esse. Aliás, eu matei. E aí a gente vai dar um dash pra cá. Pra pegar esse de trás. Porque todo mundo aqui atrás não consegue chegar na vila, com exceção desse cidadão. Os outros não têm alcance. Essa aqui consegue chegar, ela tá com a vida cheia. Então ela vai dar dano alto. Mas eu posso usar o dash aqui. Ah, esse cara tá com a vida cheia também. Ups. Eles batem a mesma coisa. E não tem como eu bater nos dois só com um de action points. É, alguém vai bater na vila, não tem o que eu faça. Não tem o que eu possa fazer pra remediar a situação. Calma, eu posso andar pra cá, matar o cidadão e parar na frente do caminho, né? Porque aí a senhora aqui vai ter que, sei lá, dar a volta. Ai, tancamos. Falta 40 bichos. Vamos gastar mana. Nossa, dá pra acertar 6. Eu acho que é uma boa. E aí a gente pode andar lá pra baixo e acertar mais 5, talvez? Vamos dar esse tiro aqui. Matou todo mundo. Eu tenho que pensar como é que a gente vai fazer, porque se eu vier pra cá, eu consigo acertar esses 5. Só que aí o Thomas aqui em cima não aguenta lidar com todo esse povo. Então, desfaz. Vamos fazer primeiro o turno da Meryl e ver o que ela vai arrumar. A gente pode mais uma vez queimar a mana aqui pra atacar todo mundo que está meio que quase morto. Eu teria que sair de perto deles, né? Se eu vier pra cá, eu consigo? Consigo. Você, você. Você, você, você. Não tem um bicho aqui com pouca vida que a gente consiga matar com um hit, né? Aliás, tinha vários com pouca vida, mas não tinha nenhum que tinha pouca vida máxima pra eu conseguir procurar como alvo. Todo mundo aqui vai chegar nessa ruína. E esses voadores com certeza vão chegar pra cá, porque eles têm range. É, não dá pra salvar a cidade toda de uma vez só. Calma, a gente pode dar o ataque básico pra matar essa.
18 de armadura não é muito armadura. Eu não quero tancar aqui muita coisa. Vamos matar os que estão na frente. E ver o que vai acontecer, porque é só isso que dá pra fazer. A gente não tinha dois multi-hits? Ah, sim, a primeira skill são 6, porque a gente não matou ninguém no turno. Mas aí, se a gente matar alguém, a skill dropa pra 5. Multi-hits, ok. Aqui dá pra gente atacar 4. É, vai, eu acho que é o melhor que a gente consegue fazer é atacar esses 4 mesmo. É, não foi uma boa porque ninguém morreu. Quer dizer, 2 morreram, mas 1 não morreu. Como que a gente vai fazer isso? Mata você. Mata você. Tem 2 de movimento. Dá pra matar esse sem gastar movimento. Dá pra bater em você pra você ficar mais fraco. Dá pra bater em você pra você ficar mais fraco. O único problema é que esses dois vão bater aqui, mas... Eu também não posso ficar dando a cara muito, porque... A gente tá com metade da vida só, né? Então deixa as estruturas apanharem um pouco, porque senão... Daqui a pouco o Tanek vai morrer e não vai ter o que fazer mais. Esse bicho pode chegar perto de mim, não gostei. Vou vir pra cá. Acho que assim tá bom agora. Ah, vamos começar aqui pelo Tanek. Porque a gente... Opa, eu não precisava dar esse movimento. A gente dá o dash aqui. Bate 2 vezes. E aí usa a mana pra lá. Daria pra gente andar aqui e dar um tapa nesse cidadão. Tomás. Se eu vier pra cá, eu consigo jogar a skill assim? Consigo. Eu vou usar desse jeito. Nossa, não pegou em um bicho. Aí ferrou. A intenção aqui era, tipo, enfraquecer todo mundo. Porque aí depois o Tanek conseguiria se virar sozinho. Só que... Não pegou. A gente ainda tem 2 action points. Eu posso dar um tapa em cada um. Porque aí eles não vão conseguir chegar na cidade. Dá tempo, por exemplo... Do Tanek matar esse e depois correr pra pegar os
esses aqui que sobraram. Enquanto isso, o Thomas pode ficar aqui por dentro. Eu acho que a gente vai precisar da ajuda dele ali embaixo. Meryl. Meryl tá na hora de fazer um milagre. A gente precisa de line of sight. Volta. Se eu vier por trás, eu consigo atacar todo mundo? Consigo. E se eu vier aqui? Nossa, aqui eu consigo pegar todo mundo com exceção desse cara. E se eu vier aqui pra frente? Aqui dá pra pegar todo mundo menos o voador lá. Então a gente vai ficar aqui mesmo. Não, aqui eu pego todo mundo, menos esse cara longe. Vamos dar um tapa em cada um. Pra gente poder ficar com 6 multi-hits. Só faltou acertar, né? E vamos de novo. Vai ficar um bicho vivo aqui, mas não tem o que eu... Não tem como bater em todo mundo. Aliás, ficou vários, né? Ficou mais do que um bicho vivo. Ainda dá pra dar mais um ataque. Quem aqui dá mais dano nas minhas construções? Esse aqui dá 16 a 19. Então ele morre. E a gente pode chegar perto pra, sei lá, ver se o bicho bate na gente ao invés de bater na construção. Mas acho difícil. Ok, terminamos. Estamos sofrendo, o nível de pânico é alto. Mas pelo menos ninguém morreu ainda, né? E os magos estão de boa aqui, castando o Last Spell. Dá pra gente matar todo mundo aqui sem muito esforço? Dá. A gente consegue atirar duas vezes nesse e mais uma em cada um desses pra matar? Qual é a chance de esquiva? 5%. Ele tinha 5% de chance de esquivar. E esquivou. Aí complica a minha situação. Vamos ver se o Tanek consegue chegar. Eu acho que consegue. A gente consegue fazer assim. Matou. Eu não tenho movement points, mas eu posso... Se eu atacar aqui no nada, eu vou pra frente? Não, preciso ter alvo. Ups. Eu não tenho como chegar no... Calma, a gente faz assim. E assim. Deu certo. Falta 2. Tem como dar o power shot daqui? Nossa, tem linha de visão. Excelente. Agora a gente só precisa chegar... Será que daqui dá pra tirar por cima do poço? Não, não tem linha de visão daqui. Volta. Vamos procurar a linha de visão. Também não tem como. Tem que ter algum lugar que eu possa atirar no cara. Se eu chegar muito perto, aí eu não... Não, eu consigo atirar de perto. Com o power shot. Acabou. Sobrevivemos. Todo mundo pegou nível 4. O pânico aqui ficou alto, né? É isso aí, problema. Acontece. Mas sobrevivemos. 91 de gold, 87 materiais. Infelizmente não rolou o item. B. Ok. Bom, vou terminando esse episódio por aqui. Eu acho que a gente não sobrevive mais uma noite. Porque, né? Mas o ataque vai vir de dois lugares de novo. Pelo menos um dos lados tem aqui uma muralhazinha ainda. Mas a gente já viu que pode... Os bichos podem vir lá de cima, né? Então essa muralha aqui pode não servir pra nada. Mas enfim, se essa noite for pior do que a...
do que... Se a noite do próximo episódio for pior do que a desse, né? Eu acho que a gente perde tudo e morre. A gente vai descobrir no próximo episódio. Muito obrigado por assistir e até a próxima. Valeu!